É inegável que a primeira temporada da série Os Anéis de Poder dividiu opiniões e deixou muita gente irritada. E a gente sabe que gosto é que nem bumbum, né? Cada um tem o seu. E todo mundo é livre para curtir ou detestar a série, a música ou o livro que quiser. Mas no caso de Os Anéis de Poder, tem muita falácia e muito argumento ruim circulando por aí até hoje. A gente acha o seguinte: até para ser hater é preciso ter um pouco de critério. Por isso este vídeo aqui é para falar dos verdadeiros problemas da série, pensando do ponto de vista da obra de Tolkien dentro da lógica do legendário. A maioria dos haters não sabe nem o que é legendário. Sejam bem-vindos ao canal Bolseiro, fale amigo e entre. Antes de falarmos dos verdadeiros problemas da série em relação ao legendário, vale a pena deixar bem claro quais argumentos pra gente são jeitos bem ruins ou mesmo escrotos de criticar o que foi apresentado até aqui pela equipe da série. Claro que não vai dar pra falar de cada detalhe, mas a gente espera que os pontos principais do que é uma crítica válida e do que é mera picuinha ou coisa pior fiquem claros pra todo mundo. Primeiro, não dá pra fugir das críticas baseadas na simples aparência física dos atores ou em coisas como corte de cabelo, figurino e etc. A coisa menos pior que se pode dizer sobre esse tipo de crítica é que ela fica totalmente focada no lado superficial. E pior, assume como fato incontestável da obra de Tolkien coisas que quando a gente vai olhar nem estão lá de verdade. Tem gente até hoje se descabelando por causa do cabelo curto de elfo, algo que praticamente não é mencionado nos livros, ou por causa de barba de anã, outro tema a respeito do qual Tolkien mudava de ideia ao longo do tempo. Mas beleza, até aí a gente pode concordar que é mais pelo fato de a vibe estética das cenas não ser agradável para a pessoa. Vira questão de gosto mesmo, só que a coisa fica bem mais séria quando a gente vê as pessoas fulas da vida, especificamente porque atores de aparência não europeia estão interpretando elfos, anãos ou qualquer outro personagem do bem. O que falta é essas pessoas se perguntarem se a aparência europeia é algo essencial para tais personagens, ou se é só um acidente histórico da maneira como Tolkien construiu originalmente as narrativas da Terra-média. Ah, mas é porque o mundo de Tolkien se baseou totalmente na mitologia nórdica. Aí estão fazendo um apagamento da herança europeia. Isso é racismo reverso. Haja paciência. Bom, primeiro, o próprio Tolkien, nas suas cartas que saíram faz pouco tempo numa nova versão aqui no Brasil, recusou esse rótulo de nórdico, porque ele sabia da bagagem racista que existia por trás da palavra e do uso nefasto do termo por parte dos nazistas. Em segundo lugar, qualquer estudo mais aprofundado da obra mostra influências de diversas culturas não europeias sobre a Terra-média. Só para começar, o monoteísmo hebraico do Antigo Testamento no caso da religião dos Eldar e de Númenor, e os egípcios no caso da cultura Númenoriana, duas culturas que não seriam brancas na definição usada durante muito tempo na Europa e nos Estados Unidos. Fora isso, acho que falta a gente se perguntar, por acaso, a essência dos heróis de Tolkien tem mais a ver com a cor de pele e dos cabelos ou com a integridade e a coragem deles? Ah, mas a série está colonizada pela cultura woke. Sinceramente, isso daí me parece uma forçação de barra gigantesca. Personagens femininas fortes, por exemplo, aparecem em diversos textos do Tolkien. Galadriel é sim descrita como atleta e guerreira pelo próprio autor nos textos de Contos Inacabados. Eu pretendo me aprofundar um pouco mais sobre esse assunto da Galadriel guerreira em um próximo vídeo. Por outro lado, não faltam personagens masculinos na série. Qual seria o real problema da série, então? Deixando esse monte de picuinhas de lado, tá na hora de falar do aspecto no qual a série de fato escorrega. E, curiosamente, é um aspecto no qual, em vários casos, os filmes de Peter Jackson sobre a Terra-média também derrapam, embora a série vá mais fundo nessas escorregadas. A grande questão é o seguinte: embora as pessoas reclamem que Tolkien era um
autor muito detalhista, que descrevia demais as coisas e etc. O fato é que em alguns casos ele descrevia de menos. Ele deixava as coisas subentendidas demais, meio no ar mesmo, confiando na sutileza e deixando o leitor ligar os pontos. As coisas aconteciam de um jeito muito gradual e sutil no universo dele, em processos que duravam milhares e milhares e milhares de anos às vezes. Pois é, foi nesse ponto e não em alguma suposta cultura woke dos paranoicos da internet que os anéis de poder se desviou demais de Tolkien. Isso acontece principalmente na questão das forjas dos anéis de poder e na ida dos elfos para as terras imortais. O problema da série é que ela quis amarrar tudo de um jeito muito lógico, prático e imediatista demais. Sim, é verdade que em última instância os anéis élficos foram forjados com o objetivo de deter o chamado desvanecimento ou definhamento, o processo pelo qual os elfos estavam se tornando cada vez menos corpóreos, mais distantes da realidade material se eles ficassem na Terra-média. Isso também está explicado nas cartas de Tolkien. E os Eldar de fato queriam usar esse poder também para, de certa maneira, fazer com que as mudanças do mundo ao redor deles continuassem acontecendo. A escolha era entre fazer isso ou aceitar que eles acabariam se tornando uma espécie de fantasmas, ou arrumar as malas e voltar para Valinor, abandonando a Terra-média para sempre. Beleza, só que a série retratou esse processo como algo imediato, mecânico, diretamente ligado a um tipo específico de metal, que é o Mithril, e com efeitos catastróficos naquela mesma hora. Assim como a ida para Valinor é retratada como uma espécie de bônus de aposentadoria que o rei Gil-galad tem o poder de oferecer para os guerreiros élficos. Quando a gente sabe que o processo é muito mais natural, as portas estão abertas para os Eldar que estiverem cansados do mundo desde que eles tenham recebido o perdão dos Valar. Bom, beleza, mas por que a série fez essas escolhas estranhas? Justamente porque elas envolvem simplificações do legendário, ao que parece. Provavelmente porque os criadores da série não acharam que seria viável explicar a complexidade desses conceitos sem uma palestra de meia hora do Gil-galad no episódio 1. Assim como Peter Jackson não quis mostrar os 17 anos de espera entre a festa do Bilbo e a partida do Frodo, e fez um Faramir que quase quis pegar um anel para ele. Mas com essa tentativa de serem simples e didático, os caras acabaram empobrecendo em parte o universo que estão tentando retratar. Fica aqui o nosso desejo para as próximas temporadas, que eles tenham mais confiança na sutileza e complexidade da Terra-média. Vamos aguardar. Mas o que não podemos mais aguardar é o seu like, é por isso que o Gandalf do like está aparecendo por aqui, para te lembrar de deixar um joinha. Não seja um pé peludo tolo. E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí nos comentários o que mais te incomodou na série, sem ser cortes de cabelos, etnias dos personagens e Galadriel guerreira. Não estou falando que você é proibido de comentar essas coisas. Só estou pedindo para você ser razoável e menos superficial. Ah, e também não se esqueçam de se inscreverem no canal. Não custa nada. Estamos aí na beirinha dos 50 mil inscritos. E eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria, e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.